Glow, ele é uma mistura de toque simples e toque duplo, onde eu tenho direita, esquerda, esquerda. Sonoridade é essa, né, ó. Muito importante estudar com o metrônomo em baixa velocidade, 50 BPMs é muito legal para estudar. Também é legal estudar como antigamente, acelerando, isso é importante também. Agora, para a gente aplicar, fica meio sacado, fica meio chato a gente pensar na aplicação aqui, né? Legal, rola também. Mas a gente pode ser um pouquinho mais enxuto, um pouquinho mais econômico e obter resultados bem interessantes. Então, uma proposta que eu faço, que eu aprendi com o Duda Neves muito tempo atrás, é a seguinte: vamos dividir o paradiddle em duas partes. Vamos pegar direita, esquerda, esquerda, dando uma acentuada e até um ring shot. No próximo tempo, um ataque de prato. Então, eu vou obter essa batida aqui, ó. A partir do momento que eu mecanizei isso, eu posso começar a orquestrar isso por diferentes partes da bateria. Então, a primeira dica é passar a mão direita para os tambores, para os tom-toms. Então, teria essa ideia. Próxima ideia seria o contrário, colocar a mão direita na caixa, a mão esquerda no tom-tom. Um terceiro movimento seria o primeiro toque no surdo, o segundo toque de tambor no tom-tom, e aí a caixa vai fazer o preenchimento. Posso ampliar isso um pouquinho e colocar um toque a mais? Pensando nas quatro semicolcheias, depois da quinta eu colocaria uma sexta semicolcheia. Ficaria essa ideia, ó. E aí, eu posso orquestrar um pouquinho mais interessante também, ó. Posso fazer o contrário, começando pelo surdo e subindo para os tons. A gente pode pegar, e olha só que legal, todas essas variações é sempre com a mesma ideia de mão. Posso pegar também chimbal e alternar com a caixa. No groove? Posso fazer alternância do ride com o chimbal ou chimbal suspenso? Olha lá, passando o próximo toque pra cá. Então, essas formas, elas ajudam a gente a começar a pensar na aplicação rudimental dentro da batera. Agora eu vou pegar esses elementos, vou tocar com o groovezinho de baixo e vou colocar todos eles
na sequência. Então eu espero que essas dicas ajudem vocês a despertar esse interesse pelo estudo da bateria, pelo estudo dos rudimentos e que traga boa diversão para vocês. Isso aí.